E vamos para a homenagem aqui no Túnel do Tempo a uma mensagem muito bonita do grande Ayrton Senna. Fiquem todos com Deus. Nosso muito obrigado mesmo pela sua audiência e pelo apoio de todos vocês. E até o próximo programa. Muito boa, mas tudo isso que eu consegui foi através de dedicação, perseverança e muito desejo de atingir os meus objetivos, muito desejo de vitória, vitória na vida, não vitória como piloto. E a vocês todos que assistiram e estão assistindo agora, eu digo que seja quem você for, seja qualquer posição que você tenha na vida, nível altíssimo ou mais baixo, social. Tenha sempre como meta muita força, muita determinação e sempre faça tudo com muito amor e com muita fé em Deus. Que um dia você chega lá. De alguma maneira você chega lá.